Quem tem bruxismo pode fazer implantes dentários? Antes de responder, vamos entender o bruxismo. É um hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes, geralmente à noite. Isso pode causar desgaste dental, sensibilidade e dores na mandíbula. A boa notícia é que sim, quem tem bruxismo pode fazer implantes, mas é essencial controlar esse hábito para garantir o sucesso do tratamento. Através de ajustes da sua mordida e usar uma placa personalizada, você protege os dentes e os implantes, reduzindo a pressão. Controlar o bruxismo vai melhorar sua qualidade de vida. Não deixe que o bruxismo impeça você de ter o sorriso dos seus sonhos. Agende uma avaliação na G7 Implantes.